Carros e Companhia, o fantástico mundo do automóvel. A Transtec 2006, feira de transportes, veículos, implementos, encarroçadoras e autopeças, vem aí. Cobalt SS Supercharger, um Chevrolet de tecnologia e refino com destaque para suas várias versões. Mitsubishi Cup, o rally de velocidade que mexe com a adrenalina de muitos. Kangoo ganha versão Sportway. Rally dos Sertões define percurso. Copa atrapalha, mas vendas vão bem. Estes são os principais assuntos do Carros e Companhia, o fantástico mundo do automóvel que está começando. O mundo do automóvel desfila a partir de agora na Rede Vida de televisão. Carros e Companhia. As novidades, avaliações, lançamentos, todos os detalhes do setor automotivo. Carros e Companhia. Os números de custo do transporte de carga rodoviário no Brasil tem obrigado as empresas do setor a buscar alternativas para continuarem competitivas. Segundo pesquisa de mercado, de cada R$ 100 de frete, apenas então somente R$ 8 representam lucro para o transportador. 56 ficam com o governo, 27 vão para a mão de obra e 9 são para pagar juros. Assim, cada vez mais, as empresas buscam alternativas para reduzir o custo da tonelada transportada. E uma delas é transportar mais carga de uma só vez. Mas como fazer isso sem exceder o limite de peso estipulado por lei? Éder Seraglio, diretor da Jaguar Transportes e Logística, mostrou como fazer ao apresentar os resultados de uma ideia ainda inovadora aqui no Brasil: a aplicação de aços de alta resistência na fabricação de implementos rodoviários, com o objetivo de reduzir o peso da carreta e, consequentemente, aumentar a carga útil transportada por viagem. Um ano depois de iniciar as operações com uma carreta tipo bitrem, a Jaguar aumentou o faturamento em R$ 3.375 carreta mês, com o mesmo número de viagens em relação ao leasing. O segredo foi reduzir em 7% o peso do implemento, com o uso do Acus Domex 700, que é fornecido pela SSAB Brasil, que é uma empresa filial do grupo SAB Swedish Steel, uma siderúrgica sueca de aços especiais voltados ao segmento de transporte. Ao invés de 37 toneladas por viagem, a nova carreta com esse aço permite transportar 39 toneladas e meia sem exceder o limite de peso, pois o implemento ficou 2 toneladas e meio mais leve. A utilização de aços de alta resistência é um caminho sem volta e, apesar dos ajustes e adequações do processo fabril, o resultado final é fabuloso. A Renault iniciou a comercialização da série limitada Kangoo Sportway, segundo modelo da marca a ostentar a assinatura Sportway. Somando 350 unidades e com o preço sugerido de tabela a partir de R$ 50.590, a série limitada se destaca principalmente pelo seu completo pacote de equipamentos de série. Disponível em uma opção de cor sólida, o branco, e em 5 de cores metálicas, azul crepúsculo, prata boreal, cinza efejord, vermelho garancê e verde cobre, o Kangoo Sportway traz equipamentos e acabamentos exclusivos que ressaltam o lado aventureiro deste modelo multiuso. Recentemente, a General Motors trouxe ao Brasil um grupo de carros produzido nos Estados Unidos. Aqui foram testados lá na pista de provas da empresa. E hoje você conhece mais um desses modelos, o Cobalt SS Supercharger. O modelo apresenta um design expressivo e uma experiência única de dirigibilidade. Ele é produzido na fábrica da GM em Lordstown, em Ohio, nos Estados Unidos.
O Cobalt oferece uma seleção diversificada de estilos expressivos de carroceria, interior requintado, motores de 4 cilindros inspirados em carros de corrida, transmissão com mudança de marchas bem suave, suspensões ajustadas com precisão e rodas dinâmicas. A experiência dinâmica no volante toma como base a arquitetura sólida Delta da General Motors. A família Cobalt inclui 2 versões de carroceria, um sedã e uma outra coupé, em um total de 8 níveis de acabamento para o seu interior. O sedã apresenta os acabamentos básico, LS, LT e SS, enquanto que o coupé está disponível em padrão básico também, LS, SS e a versão SS Supercharger, testada aqui no Brasil. Cada modelo inclui interior, conjunto de motor, transmissão, suspensão e rodas específicas, assim como uma longa lista de características padrão e disponíveis como opcional. A família Cobalt dá continuidade ao caráter requintado e expressivo do design da Chevrolet americana. O sedã conta com uma aparência bem sofisticada, juntamente com uma posição elevada de assentos, dando uma visão mais dominante da estrada. No coupé, a Chevrolet se baseia na identidade do esportivo mais cobiçado nos Estados Unidos, o seu Corvette. A versão SS Supercharger conta com uma suspensão desenvolvida nas pistas para entregar o melhor de esportividade e desempenho. Conta com barras estabilizadoras dianteiras de 24 milímetros e de 22 milímetros da traseira, molas mais duras e também rodas de 18 polegadas de alumínio forjado com pneus de alta performance. O motor 2.0 litro Supercharger produz 208 cavalos de potência a 5.600 rotações por minuto e um torque de 23.5 kg-forças motor a 4.400 rotações por minuto. O coração desse motor é o compressor Eaton M62, que inclui o intercooler que dá esta potência e esta velocidade final de alta performance no Cobalt SS Supercharger, modelo da Chevrolet, testado aqui no Brasil. Embora o primeiro semestre tenha sido o melhor da história da indústria automobilística brasileira, em termos de vendas de veículos, com emplacamento de 1.463.280 unidades, entre automóveis, comerciais leves, caminhões, ônibus e motos, o mês de junho foi encarado como um tranco no mercado, mesmo tendo sido também recorde dos junhos, com 246.936 veículos emplacados. Os jogos da Copa do Mundo acabaram afetando o ritmo de negociações, segundo as montadoras. Pois a peleia, como nós, gaúchos, dizemos, do setor de automóveis, segmento de sedãs, é coisa muito, muito séria. Não bastasse a chegada do New Civic, belíssimo, já crescendo no mercado, a presença sempre importante do Vectra, o Corolla, que foi o grande sucesso, desbancou muita gente, o novo Megane, a Kia aparece agora com o Cerato, fazendo uma grande campanha brasileira, e é um sedã que tem condições, chega a Peugeot, trazendo o seu 307, que é um carro de design magnífico na versão hatch, também agora na versão sedã. E se não bastasse, isso tem o Bora, a Volkswagen já anda mostrando o Jetta, que diz que começa a vender antes do final do ano. Então a gente vê que um segmento que era pequeno, que representava muito pouco do nosso mercado, ganha uma série de concorrentes e concorrentes de peso, mostrando carros belíssimos, designs modernos, motorização de ponta. Isso tudo acelera o mercado, é claro. São carros de um porte, são carros de um preço, como é o Fusion da Ford, que também compete aí pelo seu preço, mas que estaria num segmento um pouco mais adiantado. Enfim, é briga para cachorro grande, como se diz. E você que pode comprar, que tem essa condição, tem um leque de ofertas para escolher. E qualquer um deles, pode ter certeza, estará muito bem servido. Agora é o intervalo, mas fique aí. Depois, mais atrações desfilando aqui neste Carros e Companhia.
Carros e Companhia, o fantástico mundo do automóvel. Carros e Companhia, o fantástico mundo do automóvel. A Suspensys Sistemas Automotivos conquistou o prêmio Reconhecimento ao Fornecedor da Ford na categoria Custos, devido ao desempenho positivo no índice Peças com Problema por Milhão, prazo de entrega e redução de custos. Para conquistar tal prêmio, é necessário contar com o QI da Ford, premiação que qualifica a empresa nos padrões de excelência em qualidade em processos da montadora, produtos e serviços, e que habilita a companhia a fornecer para todas as fábricas da Ford no mundo. A partir desta política de qualidade, a Suspensys integra um grupo seleto de empresas do Brasil a contar com normas que caracterizam uma companhia de classe mundial e reforça a vocação para a qualidade. Entre os dias 15 e 18 de agosto próximo, a cidade de Caxias do Sul vai sediar a Transtec 2006, feira de transportes, veículos, implementos, encarroçadoras e autopeças. O evento, idealizado pelo CIMEX, que é o Sindicato das Indústrias Metalúrgicas, Mecânicas e de Material Elétrico de Caxias do Sul, chega à sua sexta edição, com novidades para reafirmar sua posição de destaque no mercado nacional. Para tanto, a Transtec pretende reunir mais de uma centena de empresas do segmento automotivo, incluindo a participação de montadoras, encarroçadoras, implementos rodoviários, indústrias de autopeças, concessionárias, sistemas de gerenciamento e controle de frotas, financeiras, seguradoras e demais produtos e serviços para o transporte, como fabricantes de pneus, distribuidoras de combustíveis, entre outras. Destaque ainda para a realização de seminários e palestras com importantes expoentes da área de transportes que estarão abordando temas de relevância para os profissionais envolvidos com o setor. Transtec 2006 é o encontro do segmento de transporte que ninguém ligado a ele pode ficar de fora, pela relevância dos participantes, novidades que vai apresentar e também pela parte técnica que vai abordar, atualizando assuntos de interesse dos segmentos representados na feira Transtec 2006. A Dunas Race divulgou o tão esperado roteiro para a 14ª edição do Rally Internacional dos Sertões, que acontece de 24 de julho a 5 de agosto, com largada em Goiânia. Em relação ao ano passado, o percurso total diminuiu. Serão 3.878 quilômetros, dos quais 1.986 quilômetros, ou seja, 51% de trechos de especiais. Em 2005, foram 4.553 quilômetros totais. Cerca de 70% do percurso desse ano será corrido dentro do estado da Bahia. As principais novidades são a obrigatoriedade do uso do sistema de segurança Sentinel, visando maior segurança nas ultrapassagens. Quando acionado, através de um botão, transmite digitalmente um sinal sonoro ou um flash poderoso, notificando o veículo alvo da aproximação dentro de uma distância de 150 metros em terreno plano. O Parque de Aventuras Base 84, localizado na Fazenda Potira, em Itu, São Paulo, distante 80 quilômetros da capital, foi palco de mais um show de habilidade e muita técnica de pilotos e navegadores da Mitsubishi Cup, proporcionando, nesta etapa também organizada pela Mitsubishi Motors, deste rally de velocidade, que é disputado em estilo cross country, que está em sua 7ª temporada. E já é também no Brasil uma das categorias mais importantes do nosso automobilismo. Com a expectativa de uma etapa extremamente técnica, 53 duplas partiram para as três provas cronometradas em uma pista mista, bastante travada, repleta de ganchos, mudanças de piso e com extensão aproximada total de 28 quilômetros. O intuito era o mesmo, começar o dia com uma vitória, já que a diferença entre os líderes diminui a cada etapa, confirmando o equilíbrio absoluto que caracteriza a temporada atual da Mitsubishi Cup.
É importante lembrar que a competição é dividida em quatro categorias. L200R para pilotos iniciantes deste tipo de prova. TR4R, que mescla pilotos com alguma experiência e os mais novos. L200RS, onde os competidores possuem bastante técnica e habilidade. E L200RS Master, para pilotos e navegadores com grande experiência nesse tipo de rally. Na L200R, a dupla paranaense formada por César Golo e Bob Pérez mais uma vez confirmou sua boa fase e cravou seu nono pódio consecutivo, faturando a quarta vitória em quatro etapas disputadas desta temporada. Hoje nós andamos o que podíamos, tivemos alguns problemas na última volta que nos atrapalhou bastante e ficamos até receosos de não conseguir a vitória. Provavelmente ficaríamos em segundo lugar, mas na somatória nós tínhamos feito uma excelente primeira volta, a segunda volta foi muito boa também e isso garantiu uma folga que nos deu a vitória na etapa. Para a parte do piloto, que exigiu muito dele, preparo físico então nem se fala. Eu sofri bastante na etapa de tudo ano passado também, eu já tive alguns problemas aí com relação à parte física, porque pesa bastante, o César já não tanto, mas acabou dando tudo certo. Na TR4R, Juliano Diner e Vitor Manch, de Santa Catarina, conquistaram a segunda vitória consecutiva e já começam a entrar na briga pelo título da temporada. Na verdade, a gente não começou no início do campeonato, começou na segunda etapa e pra gente tá muito bom, porque não esperava nem tá tão na frente, esperava tá entre os cinco, mas não em primeiro, e pra nós tá excelente, então não tem como fazer, tá muito bom. Realmente a gente foi no limite, então é ali que a gente ganha, né? Tem que ser no limite e tem que confiar um no outro, isso é muito importante. Pela L200RS, os gaúchos Paulo César Bertolini e Vanderlei Dalla Costa conquistaram o lugar mais alto do pódio e esquentaram ainda mais a disputa pela liderança da categoria, que se apresenta como a mais equilibrada até aqui. A gente vem buscando esse resultado desde o começo da temporada. Tivemos muitos problemas mecânicos, fizemos uma nova parceria com a equipe RR Racing, o que está ajudando nós a desenvolver muito, tanto a pilotagem como o carro. E hoje nós conseguimos alcançar a primeira meta nossa, que é uma vitória, para tentar o campeonato no final do ano, que é o nosso objetivo. Então, de você chegar na terceira volta e ficar controlando o cronômetro e ver que você vai ter que ganhar mais um primeiro lugar, isso não tem emoção que pague, sabe? Cada etapa da atual temporada terminou com um vencedor diferente, confirmando as previsões que apontam a última etapa marcada para Atibaia em São Paulo como aquela que irá definir o grande vencedor deste ano. E por falar em equilíbrio, a categoria L200RS Master é o exemplo ideal. Com as pontuações rigorosamente iguais, a decisão ficou mesmo para a última prova, quando Guilherme Spinelli e Marcelo Vívolo conseguiram abrir 18 segundos de vantagem para a dupla paranaense, formada por Felipe Bibas e Everson Cavazinho, que chegaram na segunda colocação e assumiram a mesma posição na classificação geral. O próximo encontro dos competidores será no dia 2 de setembro, em Blumenau, Santa Catarina, válido pela quinta etapa da competição. Foi muito preciso, a gente estava até comentando que parece que em 27 quilômetros especiais tiveram mais de 150 referências, a gente estava dando uma olhada, não tinha mais de 500 metros na planilha sem uma referência e era tudo uma em cima da outra. Então hoje, acho que foi uma das provas do ano que foi mais necessário navegar. Acho que hoje o importante foi o uso do pé esquerdo no freio. Quando tem muita curva seguida, principalmente quando é um ritmo mais lento, mais travado, quanto mais você conseguir usar o pé esquerdo no freio, acho que mais velocidade você tem na retomada,
nas saídas de curva, na entrada de curva, também na freada. Então acho que a técnica principal usada hoje foi frear com o pé esquerdo. E a classificação geral, depois de quatro etapas, é a seguinte. Na L200 RS Master, em primeiro estão Guilherme Spinelli e Marcelo Vivo de São Paulo, 169 pontos. Em segundo, Felipe Bibas e Emerson Cavazinho do Paraná, 148 pontos. Na L200 RS, primeiro, Fábio Saciotto e Marco Túlio Lena, de Minas, 153 pontos. Em segundo, Augusto Soares e Roberto Brandalize, do Rio Grande do Sul, 146 pontos. TR4, primeiro, Renato Amaral Rosales e Carlos Volpato Filho, de Santa Catarina, 170 pontos. Segundo, Fábio Vinícius Nascimento e Paulo Nascimento, de São Paulo, com 133 pontos. E na L200R, primeiro lugar, a dupla César Golo e Bob Pérez, do Paraná, com 171 pontos. Em segundo, André Falsarella e Rodrigo Quezan, também de São Paulo, que somam 141 pontos. Apesar do panorama crítico causado pela nacionalização das reservas de gás natural, adotada pelo governo boliviano em decreto datado de 1º de maio, e da previsão de um aumento no preço do gás importado a partir do mês de julho, o mercado de gás natural no Brasil não apresentou retração. De acordo com o levantamento feito pela ABGás, Associação Brasileira das Empresas Distribuidoras de Gás Canalizado, o consumo do produto vem crescendo no país. E depois do desafio da semana passada, vencido pelo Hermes Loura, que fez um clipe maravilhoso do Fusion da Ford, que está no nosso mercado, produzido no México, a gente vai fechar o programa de hoje com outro clipe lindíssimo também. Aliás, tem agradado muito os clipes, o Hermes dá um trabalho para a gente, porque muitos telespectadores pedindo cópias. E a gente, dentro da possibilidade, tem enviado as cópias desses clipes maravilhosos. Fica aí fechando o programa, então, o clipe de hoje. Mais uma vez, muito obrigado pela sua atenção, muito obrigado pelo seu carinho. Na semana que vem, se Deus quiser, a gente se vê em mais uma edição deste fantástico mundo do automóvel, o Carros e Companhia. Até lá.
Carros e Companhia.